Duro é voltar para o trabalho depois do feriado, não é? Vamos ver se a gente consegue manter esse clima de feriado sem estresse, mas se você não conseguir, não faz mal, finja que é um soldado. Pois é, com tanta guerra de verdade acontecendo por aí, muita gente pode achar que essa não é uma maneira atraente de relaxar. Mas para outras, essa é a maneira perfeita, fingir que é membro da tropa de elite aqui no Japão. É o caso do Edson, que se diverte com o jogo Survival. Atualmente eu só estou mantendo um lazer que eu descobri aqui. Assim, o pessoal pode pensar que é uma brincadeira de adulto. E agora vamos ver como se divertem os brasileiros mais bélicos do Japão. O Edson e a sua tropa de elite com imagens reais nos campos de batalha. Mas é tudo brincadeira. Só que os brasileiros que participam desse jogo levam tudo muito a sério. Confira. O lazer aqui no Japão é meio difícil, porque a gente leva uma vida corrida, né? E é só trabalho, tudo mais. Você não dispõe de tanto tempo para você praticar o lazer. Então, atualmente, eu só estou mantendo um lazer que eu descobri aqui. Tenho ido frequentemente, né? Toda semana eu tenho encontrado com as pessoas que curtem esse mesmo, podemos dizer, o mesmo esporte que eu, né? É a única coisa que a gente pode, é um hobby que nós conseguimos e que possa aliviar o nosso estresse dessa correria do dia a dia. Muita gente pensa que é brincadeira de criança e tudo mais, mas eu garanto para vocês que tem muita adrenalina. O esporte é praticado nas noites de sexta-feira, quando muitas vezes o relógio já marca mais de meia-noite. Ele chega ao local com sacolas e um armamento pesado. São réplicas idênticas em tamanho e peso das armas usadas pelo Exército. Em minutos, ele veste a farda, carrega a munição e se junta a outros praticantes desse jogo, que exige habilidade e estratégia e avança madrugada adentro. Aqui nós temos um time de survival game, né? Nós utilizamos pistolas de ar, né? São aquelas bolinhas, né? E aqui nós brincamos de guerra, coisa desse tipo, né? Reais no visual e no manuseio, estas armas de brinquedo podem não matar, mas machucam. Esse tipo de atividade é muito importante para você poder superar os medos que vocês têm, as suas fobias, né? Além disso, elevar a sua autoestima, né? E também aliviar o seu estresse do dia a dia, dessa corrida toda que você tem, né? Morreu. Entre pistolas, metralhadoras e fuzis, os modelos mais sofisticados cospem bolinhas de plástico a uma velocidade de 100 metros por segundo ou mais. Batizado de Scorpion Survival Game Team, esta tropa de elite reúne brasileiros de várias regiões do Japão. E mesmo no frio, debaixo de chuva e de barro, todas as semanas, eles formam duas equipes armadas. A decisão de quem será o caçador e quem será a caça fica por conta de um sorteio. E com essa verdadeira declaração de guerra ao estresse e ao mau humor, nós chegamos ao fim do programa de hoje. Mas logo estamos de volta com mais histórias de brasileiros que estão fazendo coisas cada vez mais interessantes aqui na Terra do Sol Nascente.